E aí, tudo bem com vocês? Chegamos no sítio. Chegamos no sítio. Hoje a gente veio no sítio. Veio eu, Louise e Lorival, que saiu ali para fazer alguma coisa. Viemos no sítio conferir como é que tá as coisas por aqui. Como o resultado do capim. Lorival foi ali consertar o tubo que tá meio ruim. Desacoplou. E ó como ficou o resultado do capim. Depois de colocar, de bater o mata-mato. Aí alguns dias depois, hoje é 3 de fevereiro, a gente teve aqui por volta do dia 23, por aí. Então, olha como ficou o resultado do mata-mato. Hoje deu uma chuvinha aqui na região, tudo bem fresquinho. Chão molhado, terra molhada. E aí, como é que tá o resultado do mata-mato? Bastante seco já. A grande parte já secou. A gente está aguardando o trator da prefeitura para poder arar aqui o nosso sítio. Para poder tirar esse mato todo. E aí a gente bateu o mata-mato para poder ver se consegue diminuir a quantidade desse capim. Quando o trator passar, aí depois a gente vai tentar retirar para ver se dá-se menos dele. Essa é a intenção, de bater o mata-mato e depois passar o trator. Eu aqui, Lorival tá ali trabalhando. E aqui tá o lugarzinho que Dona Sônia tem vindo esses dias. E tá capinou aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui atrás. Meu celular não é evoluído ainda, não dá pra pausar e mudar a câmera. Tem que recomeçar a gravação, então. Aí tá ela veio, capinou essa área toda. Sempre de manhã ela tá vindo e tá dando uma capinada aqui no sítio. Hoje a gente não vai demorar muito. Vamos ficar por aqui, fazer algumas coisas e depois a gente vai embora. A Lorival lá em cima, ó, consertando o tubo que soltou. Aí ele foi lá, vai tentar consertar para poder cair a água de novo. Tem o gado do vizinho, ó, e aí o tempo quente também é propício para o tubo descolar, soltar com calor. Aí ele tá lá consertando, senão a gente fica sem água no sítio. Tá lá, ele lá, ó. Só tá eu, Lorival e Louise. E o Lucas foi pra escola. O Lucas já foi pra escola, já acabou as férias. Louise só no final da semana, né, Louise? Que vai acabar suas férias. E Dona Sônia não deu pra ver, né? Não deu pra vir hoje. Só veio a gente. E nos dias que Dona Sônia veio, minha mãe veio, ela plantou mais umas plantinhas. Essa aqui, ó, que aqui a gente conhece como Horas pronobis. Ora pronobis, um negócio desse. Ora pronobis, essa aqui. Ela plantou, já deu uma olhadinha. Aí ela plantou mais algumas coisas e fez o sistema dela de irrigação. Que Dona Sônia não é mole não. Aqui. Ó. Plantozinho, pezinho de pimenta. Coentro de peixe, a gente conhece aqui como coentro de peixe, ó. Fez o sistema dela de irrigação com a garrafinha. A pontinha aqui do cotonete, ó. Já coloquei água, esse aqui tava seco. Tá aí pingando.
Ali é o inhame, né? Mas a garrafinha do inhame não tá pingando não. E eu não sei como eu solucionar isso. E aqui tem mais o que ela plantou, meu Deus. E ela plantou mais esse negócio aqui, que... Isso aqui, que não tem folha. Não tá muito bonitinho não, viu? Mas a água também já secou. E eu vou substituir a garrafa, a água, colocar água. Mas ela não... É outra plantinha que ela plantou aqui. Outra coisa. Depois eu vou procurar saber o que é que eu já esqueci. Sem folha também não dá pra saber o que é. E o inhame tá aqui. Firme e forte, vai subindo aqui, ó. O chuchu tá ali. Mas o chuchu não tá muito também bonitinho não. Parece que a chuchu também tá ali. Que ela plantou. Mas não tá muito legal não. Parece que tá apodrecendo no fundo. Uma apodrecida. Mas se não vingar esse, mais pra frente a gente planta outro. Até dar certo. Uma hora dá certo. Aí estamos aqui. Ali o banheiro. Capim morrendo. Ó. E queria falar também, agradecer a todos que têm visualizado nosso conteúdo. Não esquece de compartilhar com um amigo, um parente, para o nosso canal crescer. Agradecer a todos, né, que nos tem incentivado para a gente continuar o canal, continuar postando, que tem gostado, né, tem incentivado os vídeos. Então agradeço a todos e continuo o pedido. Não esquece de se inscrever, de compartilhar, de curtir. Lorival tá lá na cerca, colocando alguns paus. Fica por aqui.
É, já estamos indo embora. Teve muito, eu só veio mesmo dar uma olhada no sítio para não deixar a coisa parada. Eles vão aqui e já estamos indo. Não teve muito trabalho não, só a gente só veio mesmo ver como é que tá as coisas. E é isso. Até a próxima.